As pessoas juntas são a força que move o mundo. Somos uma instituição financeira cooperativa, feita por pessoas para pessoas. Porque a vida é melhor quando é cooperativa. Sicredi, gente que coopera, cresce. Nove entidades da Brigada Militar se reuniram nesta sexta-feira, 31 de julho, na Associação dos Sargentos, Tenentes e Subtenentes para acompanhar o pronunciamento do secretário da Fazenda, Giovanni Feltz, sobre o salário dos servidores do Estado. Após a confirmação do parcelamento, os servidores da Brigada Militar e dos Bombeiros decidiram pela redução do ritmo de trabalho na próxima segunda-feira, 3 de agosto. Segundo o presidente da Associação de Cabos e Soldados da Brigada Militar, Aparício Santaelano, o informe da associação sugere que a população permaneça em casa, já que os brigadianos devem permanecer nos batalhões, saindo para atender casos de urgência e retornando aos quartéis. O presidente salienta que a gente não pode receber ordem de quem não cumpre a lei. Então, a orientação é ficarmos dentro do quartel, afirma Aparício Santaelano. O governo estadual detalhou em entrevista coletiva na manhã desta sexta-feira o calendário para o pagamento dos salários dos servidores do Executivo. Aproximadamente 48% dos trabalhadores tiveram seus salários parcelados, com pagamento máximo de R$ 2.150 por matrícula nesta sexta-feira. O secretário da Fazenda confirmou o pagamento de mais R$ 1.000 aos servidores no dia 13 de agosto. O restante será pago somente no dia 25 deste mês.